Olá pessoal, eu sou o Carlos aqui do Universo Tarot. Gente, hoje eu vim tirar as cartas aqui para Sara Andrade a pedido do pessoal lá no Instagram. O pessoal está me pedindo para ver como vai ser as energias para Sara Andrade no ano 2022. Então eu vou tirar aqui para Sara Andrade para saber as energias dela. Não se esqueçam de deixar um like aí se gostaram do vídeo, se inscrevam no canal. Deixem lá nos comentários se vocês querem que eu tire carta para mais algum famoso. Vamos lá então, Sara Andrade. Bom, pessoal, aqui me mostra que a Sara Andrade, ela se arrependeu de ter cortado relações com algumas pessoas. Ela, a partir desse momento que ela cortou essa relação, ela percebeu que ela estava totalmente equivocada e com esses erros ela aprendeu muita coisa. Ela aprendeu bastante coisa. A carta do livro mostra aqui que não cometer o mesmo erro, de tentar olhar para frente e seguir a vida dela. Ela está com vários projetos, está muito otimista em algumas situações. Ela está investindo muito na carreira dela, talvez investindo muito na questão de aprendizado dela, alguma coisa sobre cursos ou aperfeiçoamento, né? E aqui mostra que ela realmente vai encontrar alguém no ano 2022, né? Mostra bem claro aqui que vai ser um relacionamento bem forte. E eu vejo aqui a carta do homem juntamente com a carta da mulher que representa a Sara e um casal provavelmente já agora para o início do ano, pessoal. Vamos tirar agora a segunda linha da Sara Andrade. Vamos lá, segunda linha. Vamos ver se dá mais uma ênfase Sara Andrade. Bem, aqui mostra assim que ela vai ter algumas dificuldades, alguns pensamentos muito, ela vai sentir sozinha, alguns pensamentos muito assim distantes, ela vai sentir totalmente sozinha por algum momento, ela vai ter que optar por algumas escolhas, né, a nível de pessoal, ela vai ter que escolher algumas situações para ela talvez ter uma boa união no que ela está buscando no relacionamento. Aqui mostra muito bem que ela vai ter que ter algumas escolhas para esse relacionamento, para poder realmente dar um passo bem maior, pessoal. Aqui mostra as duas cartas que não são boas, né? Os lírios e o chicote, que seria uma coisa de que seria a respeito de alguma briga ou algum corte, não sei se é na carreira dela ou na parte amorosa, mas mostra aqui sim que ela vai encontrar alguém. E o que mostra aqui é que vai ser bem para o início do ano agora, pessoal. Vamos tirar a terceira linha aqui, então. Sara Andrade, terceira linha. Sara Andrade. Sara Andrade. Vocês ficam muito pra cá, deixa eu dar um rodinho aqui melhor. Dá pra pegar bem aí. Thank you.
Bom, aqui mostra a carta da criança, a renovação de esperança. Ela tem que cuidar muito para não errar em algumas atitudes ou alguns pensamentos dela, para não errar assim nas escolhas, pessoal. E a carta da foice mostra que ela vai sim ter muitas situações que os amigos poderão ajudar, os amigos poderão trazer algumas situações para ela, alguns conselhos que ela pode usar de uma maneira bem positiva, pessoal. Aqui a carta do Cisne diz que ela vai ter uma dificuldade, vai ser complicado um pouco para ela, assim, para ela resolver alguns problemas a nível de pessoal, família, mas o cavaleiro vai trazer a solução muito que rapidamente para ela. Ela vai resolver bem rapidamente essa questão. Então aqui mostra que ela aprendeu muito com algumas situações que ela pecou lá no passado, em ter terminado algumas amizades, ter rompido algumas parcerias, pessoal. Mas mostra aqui que no ano 2022 ela vai realmente ter sim um relacionamento aqui em 2022. Ela vai plantar tudo que ela está planejando, ela vai investir muito na carreira dela, tem que ter muito cuidado, claro, com algumas situações. Aqui mostra que ela se sente muito pensativa e entre dois caminhos, mas o que ela Se ela for pelo coração dela, ela vai escolher o caminho da melhor forma possível. No geral, aqui os amigos, né, dando força para ela, uma renovação de esperança, o cavaleiro trazendo as notícias bem rapidamente. Então, assim, no geral, o ano 2022 para Sara vai ter altos e baixos, mas mais altos do que baixos, pessoal. Ela vai realmente conseguir, ela vai investir muito. Eu vejo muito aqui a questão do lado profissional dela, a parte de fazer cursos, se aperfeiçoar. E um relacionamento bem interessante aqui que eu vejo para Sara Andrade. Então é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo até aqui. Deixem lá nos comentários se vocês querem que eu tire carta para algum outro famoso. E deixem um like também. Ah, e se inscrevam no canal. Eu vou ficando por aqui e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau!